Olha, como que ele aposta minha troféu na sua casa, ó? Vou tirar uma foto aqui, ó. Não deixa uma foto assim, não. Filmando, ó, vem aqui então. Vem ali, ó, ali, ó. Aqui, ó. Olha como eram as bolas de bilhar passadas aí. Isso era uma bola de bilhar. De bilhar? Bilhar. De bilhar, bola de bilhar. Bola de bilhar é foda. Nossa, isso daqui é lanterna. E é um lampião. Não é verde, não é verde. Isso aqui é um lampião, mano. Ó, 3 kg, hein, beleza, hein? Muito da hora. Amiga de bilhar do Michael Jackson. Olha, o compasso. Vou brincar com o pai. Oh, não, mas eu estou com o bagulho de divide. Eu tenho 3 pessoas, eu vou dividir para 15. Não, se divide aí. Agora a pergunta do bolo é assim. É? Um aba. Deve ser o chão aqui. Um aba. Daí serve para quê? Contagem. Contagem? Vocês contavam o que isso daí? Você acreditava que mais ou menos na festa, estudava essas contagens mais elaboradas. Você poderia utilizar isso aqui como um desenho? 10. Eu tinha um aba, que eu ia pro Indinho, muito foda. 45. Agora você poderia um quinto interno. Você poderia dar um valor pra cada peça dessa. Fazer um desenho muito foda.